dois homens, um de 40 anos e outro de 25, vieram até aqui o depósito de carros apreendidos do Detran para retirar um veículo de luxo. Só que o carro não era deles, na verdade, se tratava de um golpe. Os dois usando documentos falsificados em um cartório do interior de Goiás, chegaram aqui achando que iam sair naquele carro, olha, num Camaro amarelo. Eles colocam às vezes até olheiros na porta do depósito, verificando os veículos de maior valor, e a partir daí eles fazem a avaliação do veículo e o levantamento dos dados e forjam a documentação para tentar tirar os veículos aqui de dentro do depósito. O que os golpistas não contavam é que os fiscais descobrissem o golpe e acionassem a polícia. Agentes da 2ª DP vieram até o pátio e aguardaram o momento certo para dar voz de prisão para os dois. Eles saíram daqui algemados. Só esse ano houve 20 tentativas de estelionato para remover daqui do depósito carros de alto valor comercial. 40 pessoas foram presas. O Detran afirma que tem se articulado com os órgãos da segurança pública para evitar que esse golpe tenha sucesso. Então essa análise é feita em cima dos documentos que a pessoa apresenta, do cartório de origem, porque geralmente essas procurações elas não são do Distrito Federal. E a partir daí a gente faz contato às vezes até com o próprio proprietário para ver se realmente a pessoa é o legítimo procurador. Se não, nós acionamos a delegacia e a pessoa sai daqui presa.